Olá, mais uma vez nós estamos entrando na tua casa com a tua permissão com o programa Palavra de Fé. E como é de costume, nós vamos fazer uma reflexão da Palavra de Deus que está em Mateus capítulo 28, versículo 19. Assim diz a Palavra de Deus: Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos pedir para que Deus nos dê graça nesse momento, então vamos orar ao Senhor. Se possível, feche os teus olhos. Deus amado e Deus bendito, nós te louvamos, te bendizemos e reconhecemos que somos totalmente dependentes do Senhor e que precisamos da tua graça, que o homem desapareça, que o Senhor cresça e seja glorificado. Querido e doce Espírito Santo de Deus, Tu que conhece e entende o nosso ser, no mais profundo do nosso ser, nos ajuda, Senhor. É o que nós te pedimos e desde já agradecemos em o nome de Jesus. Amém e amém. A palavra de hoje é sobre características de um cristão verdadeiro, características de um discípulo genuíno do Senhor Jesus. Aqui nós vemos uma coisa muito interessante. A Bíblia Sagrada, ela aponta 260 vezes na Bíblia a palavra discípulo, enquanto que a palavra santo, que é separado, aparece apenas 80 vezes. A palavra cristão, que é pequeno Cristo, ou parecido com Cristo, aparece 3 vezes. A palavra crente, que significa aquele que crê, aparece 7 vezes. Então, se nós temos 260 vezes a palavra discípulo, significa que é uma palavra que é muito específica e muito importante, ou seja, valorizado por Deus. Mas o que significa discípulo? Discípulo significa ser aluno, ser aprendiz. Então, na verdade, nós somos discípulos do Senhor Jesus. Ele é o nosso mestre, ele é o nosso guia, ele é o nosso orientador. Para você, de repente, que gosta de coach, de repente é teu coach, o teu treinador. Então, se a gente entender que Jesus está nos treinando, nos capacitando, formando pessoas melhores, atletas melhores, ou seja, soldados melhores, então nós vamos ser realmente discípulos melhores, pessoas melhores. Então, para que nós possamos sermos verdadeiros e frutíferos discípulos de Jesus, nós precisamos encontrar a maturidade. O que é maturidade? É tempo cronológico? Não, maturidade é saber como eu vou me comportar quando a adversidade, a luta vier. Então eu preciso entender isso. Então nós temos algumas características. A primeira característica que eu quero pontuar é que o discípulo de Jesus, uma pessoa madura, é uma pessoa que ama. A palavra de Deus diz em 1 Coríntios 13 que o amor tudo sofre, tudo crê, tudo suporta, tudo espera. Então, o verdadeiro amor é o dom maior. Aquele que ama, ele tem a presença do Espírito Santo, a presença do próprio Deus. A palavra de Deus diz em 1 João 4:8 que Deus é amor, ou seja, a natureza de Deus, o Espírito de Deus está naquele que ama. Então, nós temos que compreender isso. Em 2 Coríntios 3:18, fala que a imagem de Deus é refletida em nós, ou seja, nós, por nós mesmos, nós não temos um amor suficiente que possa suportar, que possa ajudar as outras pessoas. O nosso amor é um amor egoísta, um amor pequeno, um amor fraco. Então, nós precisamos do amor de Deus. Esse amor de Deus é chamado de amor ágape, um amor incondicional. Uma coisa bem interessante que a palavra amor, no grego, ela contém os três aspectos que está lá. Primeiramente, o amor ágape, que é o amor incondicional, o amor relacional, o amor de amizade, o amor que vem de Deus. O segundo aspecto está em amor eros, ou seja, o amor sexual. O amor também é filé, o amor fraternidade, de afetividade. Então, esse amor de Deus, ele engloba esses três tipos de amor. Ou seja, é um amor completo, um amor maduro, um amor pleno, um amor que realmente sustenta a pessoa amada. Então, quando nós amamos, nós nos tornamos parecidos com Cristo.
A palavra de Deus também diz em João capítulo 13, versículo 34 a 35, que nós seríamos conhecidos quando nós amássemos uns aos outros. Então, verdadeiramente, nós seríamos discípulos do Senhor Jesus quando nós amássemos uns aos outros. Esse é um mandamento que o Senhor nos deu. Ou seja, mandamento é algo que nós obedecemos, nós não discutimos. É, como diz no bordão policial, no bordão militar, missão dada é missão cumprida. O Senhor nos mandou amar, então vamos amar. Só que amor sem Deus é impossível, porque é um amor egoísta, um amor ufanista, um amor hedonista, ou seja, um amor que tem a sensação de procurar e buscar o auto prazer, a autossatisfação. Então ele não consegue entregar e dar a outro, porque ele mal tem para si. Então nós só conseguimos amar verdadeiramente quando estamos cheios da presença de Deus. Então, o que eu aprendo? Que o nosso amor ele é refletivo, ele provém de Deus, e como ele provém de Deus, ele não tem a nossa origem humana, tem a origem divina. Então, quando nós estamos cheios da presença de Deus, cheios do Espírito do Amor, aí nós podemos amar as outras pessoas como a nós mesmos, como diz em Mateus capítulo 22, versículo 39 a 40, que é os dois grandes mandamentos, amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a si mesmo. Então, eu só posso amar o próximo verdadeiramente quando me encho de Deus. Quando eu amo a Deus, me encho de Deus, e enchendo de Deus, eu me encho desse amor verdadeiro. Aí eu posso suprir todas as necessidades que o outro tem desse amor. Uma segunda característica muito importante para um discípulo verdadeiro é perdão. Pergunto, você perdoa com facilidade? Ou seja, você consegue perdoar aquela pessoa que te fere, aquela pessoa que faz alguma coisa injusta contra você? Você consegue perdoar com tanta facilidade? Muitas vezes você fica magoado, muitas vezes você fica ressentido, isso realmente acontece. E você consegue verdadeiramente liberar o perdão ou pedir perdão para essa pessoa? O perdão, nós já falamos aqui e não cansamos de repetir, perdão é o remédio divino para o erro humano. Ou seja, humanamente eu não consigo perdoar, mas quando estou cheio da presença de Deus, eu sou uma pessoa madura, eu consigo perdoar, porque perdão, assim como amor, é um mandamento, e mandamento não se discute, mandamento apenas se cumpre. Então, quando você perdoa, você é mais parecido com Cristo. Porque um cristão verdadeiro, um discípulo verdadeiro, ele ama muito e perdoa muito também. Então nós precisamos encorajar as pessoas a perdoar. Perdão gera vida no seu coração e no coração também de quem ouve você, de quem está perto de você. Geralmente as pessoas que estão próximo de você, elas estão te observando. Se porventura você falar uma coisa e viver outra, elas vão dar mais atenção, não ao que você fala, mas ao que você vive. Pois tem um ditado muito interessante, importante, que diz: as palavras convencem, o exemplo arrasta. Se porventura você vive realmente esse mandamento de perdoar, automaticamente as pessoas vão te valorizar, vão te respeitar, vão reconhecer que Deus está contigo e vão querer conhecer esse teu Deus. Uma terceira característica muito importante também para um verdadeiro cristão, um verdadeiro discípulo, é a longanimidade. O que é longanimidade? É um longo ânimo. E a palavra ânimo, em grego, é alma, ou seja, uma alma grande, uma alma paciente, uma alma capaz de ser perseverante. Ou seja, nós podemos colocar essa longanimidade como perseverança, muito interessante. No grego é epifemia. Podemos dar um exemplo: quando nós entramos num rio, numa piscina, e fizemos aquela brincadeira de criança, e muitos adultos também fazem, de segurar a respiração debaixo d'água. Como ninguém quer perder, todos procuram ficar o máximo de tempo possível.
chega num ponto que a gente pensa, vou desistir porque eu estou sem ar. Mas aí você fica mais um pouco. E você vê que o outro conseguiu ficar mais um pouco, você consegue ficar mais um pouco. Então, esse epifemia significa segurar o máximo possível até alcançar o teu limite. Uma pessoa que tenha longo ânimo, ele busca, ele trabalha as suas emoções de tal maneira, com tal paciência, com tal perseverança, que ele se segura para não estourar, ele se segura para ter realmente esse trabalho, essa vontade de ganhar de si mesmo, ou seja, superar os seus limites e não deixar que a raiva, não deixar que essa pressão domine essa pessoa. Uma outra coisa interessante, outra característica muito importante também para quem é discípulo de Jesus, cristão verdadeiro, a pessoa ela é inabalável. Em Efésios capítulo 6, eu vou ler essa palavra, a partir do versículo 11, uma palavra muito interessante, nos fala assim, Efésios 6, 11 em diante, diz assim: vistam-se todo a armadura de Deus para que possam permanecer firmes contra a estratégia do diabo, pois nós não lutamos contra inimigos de carne e sangue, mas contra governantes e autoridade do mundo invisível, contra grandes poderes deste mundo de trevas e contra espíritos malignos nas esferas celestiais. Portanto, vistam toda a armadura de Deus para que possam resistir ao inimigo no tempo do mal. Então, depois da batalha, vocês continuarão de pé e firmes. E no 14 diz assim: mantenham sua posição. O que que a palavra de Deus está nos falando? Que se nós vestirmos a armadura de Deus completa, nós vamos resistir aos ataques do mal e permanecer inabaláveis. E essa palavra inabalável é uma palavra muito interessante. No tempo de Jesus, os agricultores, sabendo que o Rio Jordão era um rio muito caudaloso, muito, de uma corrente muito grande, eles enfiavam estacas na beirada do barranco para segurar, para fazer com que a corrente não levasse o barranco, não levasse a rocha, não levasse a terra. E juntamente e automaticamente não levasse a sua plantação, porque eles plantavam mais próximo possível do rio, porque o solo mais próximo do rio era um solo mais fértil. Então, ser inabalável, permanecer inabalável, são essas estacas que dão segurança, dão proteção ao barranco, para não deixar ser levado pela correnteza. Então, ser inabalável é permanecer firme, permanecer junto do Senhor Jesus. A única forma que nós temos para permanecer inabalável diante de todas as situações, diante de todas as provações, é verdadeiramente quando nós estamos firmados no Senhor. A palavra de Deus diz em Salmo 91: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Mais adiante diz: mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. O que que eu entendo, o que que eu compreendo? Que a minha segurança, a minha firmeza está no Senhor. Em Mateus capítulo 7 fala sobre dois tipos de rocha, dois tipos de casa. Uma casa construída e alicerçada na rocha, a outra casa construída e alicerçada na areia. As duas casas, elas passaram por chuva, passaram por ventos, e a que estava alicerçada e construída na areia foi destruída. Então, significa que todos nós passamos por lutas, por provações, mas quando nossa vida está alicerçada na rocha que é Cristo, nós estamos firmes. Então, nós permanecemos inabaláveis. Uma outra característica muito interessante de um cristão verdadeiro é que ele é conhecedor das ciladas do diabo. Nós temos que entender que é um mundo real que nós vemos com nossos olhos naturais, mas também há um mundo espiritual, um mundo que nós não vemos. E não é porque nós não vemos, é porque não existimos.
Muitas vezes nós chegamos perto de pessoas e nos arrepiamos, sentimos mal-estar, sabemos que aquilo não é humano, tem algo de espiritual. Então o mundo espiritual, com anjos e com demônios, é uma realidade. Essa realidade ela está aí para quem quiser sentir. Tu não vai ver, tu vai sentir que tem algo de diferente. Então esse mundo espiritual é muito real. Então nós precisamos entender e conhecer o nosso inimigo, assim como também nós devemos compreender e entender as nossas fraquezas. Ou seja, você sabe aonde você tem tentação, aonde você é fraco, onde você geralmente cai em pecado. Quando você se conhece, é mais fácil você tomar algumas medidas de precaução, de segurança, para evitar que você caia no pecado, que você realmente dê brecha para o inimigo. O inimigo é um ser extremamente legalista, ele vai agir aonde você dá brecha. Então nós precisamos nos santificar, ou seja, nos separar do mal. Nós precisamos verdadeiramente ter esse cuidado muito forte sobre isso. Então, a palavra de Deus diz que a gente precisa, então, orar, vigiar e orar sem cessar. Então, a vigilância, ou seja, o cuidado é muito, muito importante. Um outro aspecto, uma outra característica de um cristão genuíno, de um discípulo verdadeiro, é a gratidão. Você é aquela pessoa que está sempre reclamando, sempre murmurando, ou você é uma pessoa que em tudo dá graça a Deus? E a palavra de Deus diz em tudo dá graça, porque esta é a vontade de Deus. Ou seja, quando você murmura, quando você reclama, você está dizendo que Deus errou, você está dizendo inconscientemente que Deus não é bom o suficiente para ti. Mas quando você agradece a Deus, mesmo quando acontece uma tragédia, mesmo quando acontece algum infortúnio, alguma coisa que você não gostaria que acontecesse, mas lá no fundo você sabe que poderia ser pior, então por isso você agradece. Você sabe que a tua vida está nas mãos do Senhor e se algo aconteceu, tem um propósito. E mesmo que não tenha um propósito que você compreenda naquele momento, futuramente você vai ver que é um propósito. E o propósito de Deus, ou seja, os pensamentos de Deus são muito mais elevados que os nossos pensamentos. Quando nós entendemos isso, nós podemos descansar em Deus. Então, você precisa ser grato. E a gratidão, na verdade, ela é a vitória sobre os sentimentos negativos. Quais sentimentos? Murmuração, reclamação, vitimização, ou seja, você se colocar como um lugar de vítima de tudo e de todo, sentimentos de mágoa, ressentimento, ansiedade. Então nós precisamos exercitar a gratidão. Uma pessoa grata é uma pessoa madura. Uma pessoa grata é um discípulo verdadeiro do Senhor Jesus. Uma pessoa grata é um cristão verdadeiro. Uma outra característica de um cristão verdadeiro, ou seja, de um discípulo verdadeiro, é que ele tem temor de Deus. Você tem temor de Deus? Pastor, temor de Deus significa o quê? Ter medo de Deus? Não. Temor de Deus significa ter respeito, ter reverência a Deus. A palavra de Deus diz em Provérbios 1:8 que o temor de Deus é o princípio da sabedoria. Em Provérbios 4:7, a primeira parte diz que a sabedoria é a coisa principal. Então, para alcançar a sabedoria, ou seja, para alcançar a maturidade, eu preciso ter temor de Deus. O que é temor de Deus? É reconhecer a soberania, a hegemonia, a preferência de Deus. O que é ter temor de Deus? É amar o que Deus ama e aborrecer o que Deus aborrece. Eu vou amar a palavra de Deus, eu vou amar os mandamentos de Deus, eu vou amar a lei de Deus. Eu vou aborrecer o quê? Vou aborrecer o pecado, porque o pecado me separa de Deus. Isaías 59:2 nos diz que as nossas transgressões fazem separação entre nós e o nosso Deus. Ou seja, quando eu peco, automaticamente eu me afasto de Deus. Não é que Deus se afaste de mim, eu voluntariamente me afasto de Deus. Então, para eu não me afastar de Deus, ficar mais perto de Deus, ter mais relacionamento íntimo com Deus, eu vou evitar, eu vou aborrecer o mal, aborrecer o pecado, e vou amar a lei de Deus.
para eu ser uma pessoa madura, ou seja, um discípulo verdadeiro, um cristão genuíno, eu preciso ter domínio próprio, ou seja, governar a mim mesmo. O domínio próprio é o fruto do Espírito. Então, quando eu tenho domínio próprio, eu tenho fruto do Espírito. Quem não tem o domínio próprio tem um demônio próprio, ou seja, é uma pessoa que tem um descontrole, é uma pessoa que dá brecha para o diabo. E a Bíblia diz: não deis lugar ao diabo. O diabo é um ser extremamente legalista. Quando nós damos brecha, ele vai se infiltrar e ele vai entrar e vai fazer um arraso, vai fazer e cumprir a missão para a qual ele veio. João 10, 10, a primeira parte diz que o ladrão, ou seja, o diabo, veio para matar, roubar e destruir. E a segunda parte diz: mas eu, Jesus, vim para trazer vida e vida com abundância, ou seja, vida plena. Então nós só podemos ter vida plena com Jesus. Mas se nós dermos brecha, darmos lugar, por exemplo, a ira, a mentira ou qualquer outra coisa, automaticamente nós estamos dando legalidade para o diabo agir. É a lei da semeadura e da colheita. Eu só vou colher o que eu plantei e onde eu plantei. E por fim, algo muito importante aqui, de uma característica que é fundamental, é amor à correção. É o mais elevado aspecto para se ver se a pessoa realmente é madura. Então, a pessoa que ama a correção, ela ama ser confrontada, ela aceita ser ensinada. É uma pessoa ensinável, uma pessoa humilde. Ou seja, é uma pessoa oposta à pessoa orgulhosa. E a Bíblia diz que Deus rejeita o orgulhoso, o soberbo, mas dá graça ao humilde. A palavra de Deus, ela é bem clara. Em Provérbios 16, 18 também, que o orgulho precede a queda, e a soberba a ruína. Ou seja, quem quer cair e entrar em ruína, é só deixar o orgulho tomar conta. Então, a pessoa que ela é ensinável, a pessoa que deixa ser corrigida, que ama a correção, essa pessoa é humilde, automaticamente ela vai ser ensinada e ela vai crescer. Ou seja, a pessoa ela vai crescer. Então, se você quer crescer, você precisa ser ensinável. Eu sei que não é fácil. A palavra de Deus diz que Deus corrige a quem ama e açoita a quem ele quer bem. Então, se porventura você não gosta e não permite, não se deixa ser ensinado, você tem algum problema, você precisa crescer. Talvez você tenha crescido em alguns aspectos na tua vida, mas em outro você não consegue. Quem sabe está faltando esse ser ensinável para a sua vida, esse aspecto muito importante. Quando você não é ensinável, você quer nadar e como se estivesse nadando com uma âncora te puxando para baixo, ou seja, você não vai muito para cima, você está preso e tem que cortar essas amarras que te prendem, que te puxa para baixo. E a única forma para a gente cortar é deixar Deus tratar. Às vezes dói, às vezes a gente não consegue compreender na hora. Deus coloca pessoas que são nossos pais, patrões, pessoas que são autoridade espiritual ou autoridade sobre nossas vidas, e muitas vezes nós não compreendemos ou não queremos aceitar. Mas se você for ensinado, é ensinável, humilde, Deus vai te colocar numa posição de honra. Isso é bíblico. Lá em Tiago, capítulo 4, versículo 6, depois o versículo 10, nos fala sobre isso. Nós podemos ser honrados e vamos ser honrados quando somos humildes. E a pessoa humilde, uma pessoa que ama a correção, ela tem a tendência para crescimento, a tendência para ser madura. Então, se você ainda não conseguiu ser maduro, se você não consegue ser um cristão verdadeiro, um discípulo do Senhor, você tem que estar atento. Primeiro, pergunta: você ama? Ou seja, você consegue amar todas as pessoas de uma forma indistintiva? Ou seja, não importa a cor, não importa a religião. Talvez você diga: ah, mas eu só amo aqueles que são da minha religião. Jesus, lá em João capítulo 8, ele foi pego numa situação bem complicada, onde os religiosos da época, que eram os piores inimigos de Jesus, queriam ver se ele
fosse pego numa contradição e colocaram uma mulher que tinha naquela noite se deitado com outro homem, ou seja, em adultério, pego em flagrante adultério. Jesus não disse que ela estava certa, mas também ao mesmo tempo não a condenou. Jesus fez uma pergunta: quem não tiver nenhum pecado, que atire a primeira pedra. Todos, do mais velho ao mais moço, todos saíram. O único que poderia apedrejar aquela mulher era Jesus. E ele comprovou o amor, dizendo: mulher, eu não vou te apedrejar. Vá, mas não peques mais. O amor de Jesus a constrangeu. E como dizem os historiadores, depois ela se tornou uma discípula de Jesus. Então, amor é isso. É não constranger as pessoas, é não julgar, é não condenar, mas simplesmente estender a mão, é aceitar as pessoas como elas são. É claro que posterior Deus vai transformando, Deus vai mudando, Deus vai fazendo uma mudança na vida dela, assim como ela fez na minha, assim como ela vai fazer na tua, e fez e faz na tua. Mas precisamos amar. Você realmente perdoa? Você realmente consegue obedecer esse mandamento de perdoar? De liberar perdão. Sabe que eu aprendo que muitas doenças elas são derivadas da falta de perdão. Os cientistas hoje comprovam que uma boa parte do câncer está ligado à falta de perdão. Ou seja, quando a pessoa não perdoa, ela cria raiz de amargura, ela cria ressentimento, mágoa, e isso gera várias doenças, inclusive o próprio câncer. Então, se você quer ser uma pessoa saudável, seja livre, perdoa. Porque quem perdoa, na verdade, não quer dizer que a pessoa ela está compreendendo a pessoa, ou está aceitando o comportamento, mas a pessoa ela quer ficar livre. Então, a pessoa que perdoa, ela é a maior beneficiada. Quem pede perdão primeiro, ou quem libera perdão primeiro, é a pessoa mais beneficiada. Se você quer ser um discípulo de Jesus, seja perseverante, tenha um longo ânimo, tenha paciência. Cada pessoa, ela amadurece no seu tempo. Então você tem que compreender que há níveis de maturidade. A pessoa começa como criança na fé, ela vai indo até ser jovem, até alcançar a maturidade. Então, seja paciente, seja perseverante, compreenda, entenda as pessoas dentro do seu nível que ela está. Se você quer ser realmente um cristão verdadeiro, um discípulo verdadeiro, seja inabalável, seja firme, não retroceda, não vá nem para a direita nem para a esquerda, mas permaneça firme no teu estado para o qual Deus te chamou e Deus te vocacionou. Se você quer ser um cristão verdadeiro, um discípulo verdadeiro, procure conhecer a cilada do diabo. Saiba aonde o diabo está te pegando. Saiba onde que é os teus pontos fracos e procura corrigi-los. Se você quer ser um discípulo verdadeiro, seja uma pessoa grata. E a pessoa grata realmente é aquela pessoa que ama o que Deus ama e aborrece o que Deus aborrece. Se você quer ser um discípulo de Jesus, tenha temor de Deus, reconheça Ele como Deus Todo-Poderoso, o comandante, o general, reconheça Ele como hegemônico, ou seja, a lei dele é perfeita e acabou. Você apenas vai cumprir, você vai obedecer. Se você quer ser um cristão, um discípulo verdadeiro, domine a si mesmo, governe a si mesmo, tenha controle dos seus atos. Se você quer ser um discípulo verdadeiro, principalmente, ame a correção, seja ensinável, seja humilde. Nesse momento eu quero orar para que Deus te abençoe e que possa torná-la um discípulo, uma discípula verdadeira, verdadeiro, em nome de Jesus. Deus amado e Deus bendito, eu coloco agora, ó Pai, essa pessoa que está me ouvindo. Ela tem fraquezas, assim como fortalezas. Que o Senhor possa estar abençoando-a nesse momento. E querido e doce Espírito Santo de Deus, trabalha no coração dela para que ela venha a crescer e amadurecer e ser um discípulo frutífero e verdadeiro do Senhor aqui nessa terra, em o nome de Jesus. Amém e amém. Deus te abençoe.